E aí, senhor Tom, seu saldo de alta? Tá aí, o médico falou que se deu alta hoje. Pra poder fazer a outra lá, no Santa Casa. Graças a Deus, né, irmão? Ele tá aí, ó, inteiro aí, ó. Pronto. Deus é grande, Deus é mais aí, ó. Aqui, ó.